De doce. Ai, que gracinha. Hoje é dia de garimpo e eu vou levar vocês naquele brechó que eu super adoro, que é aquele brechó que do nada chega uma super doação de um caminhão lotado de peças. Não tem como eu filmar na hora que chega, na hora que descarrega e na hora que abre os sacos, porque ou eu filmo ou eu garimpo. Eu vou garimpar tudo, vou tentar fazer isso, né? Tentar garimpar o maior número de peças que eu consigo. E depois, assim que eu terminar o meu garimpo, eu finalmente consigo pegar meu celular e mostrar pra vocês quais foram os garimpos. Estou um pouco atrasada, eu acho que se bobear o caminhão já até chegou. Mas já estou aqui preparada com o meu look para garimpar, uma bolsinha, né? Pra ficar minhas coisas pra não perder. Eu já levo uma eco bag pra ir na hora catando as coisas e colocando tudo aqui dentro. E uma garrafinha de água, né? Pra gente não morrer naquele sufoco. Então bora lá, vou pedir Uber, gente. Torce aí pra não ter chegado. E eu me dei bem porque cheguei e ainda não tinha chegado o caminhão. Assim que chegou, gente, foi uma loucura tão grande que não deu tempo de filmar nada. Todo mundo saiu pegando muitas peças mesmo sem ver. Então eu fiz a mesma coisa, né? E no final a gente vai separando o que a gente não gostou e a gente vai trocando entre as garimpeiras. É assim que funciona esse garimpo super louco. Coisas aleatórias. Dessa vez nesse caminhão veio muitas coisas aleatórias, né? Parece, sei lá, que um hotel faliu e deu um monte de fronha, roupa de cama, e também tinha esses paninhos bem grossinhos que dava pra fazer tapete ou pano de chão, ou até mesmo juntar, né, costurar e fazer uma capa para a almofada. Muito legal, bastante coisas assim aleatórias. E aquilo que eu sempre falo pra vocês, né? Vocês devem estar me perguntando quando que chega o caminhão e eu vou ter que sempre repetir aqui pra vocês, né? Não é assim que funciona, não é porque você chegou agora que você já quer sentar na janela. Esse brechó funciona da seguinte maneira, né? Tem um brechó todos os dias da semana e de repente quando pinta uma doação, né? É uma boa doação de um caminhão com várias novidades, mas como doação é doação, a gente não sabe quando chega. Geralmente quem sabe é quem é frequentadora assídua do brechó, né? Tá sempre ali indo nesse brechó e acaba que a gente gera contato com as pessoas que organizam esse brechó e a gente fica sabendo no dia que chega as novidades. Mas nem sempre essas novidades são super novidades, às vezes nem vale a pena a ida. Mas é assim que funciona a vida de uma brecholeira, a gente tem que se acostumar, né? A gente não pode ficar se decepcionando porque a gente esperava um super garimpo e não rolou. Sempre eu acho que vale a pena, né? Se você gosta de brechó, aventura, sempre vale a pena. E esse valeu pra mim.
gracinha. Levanta-te, Senhor. Levanta-te, Senhor. Levanta-te, Senhor. Que isso? Mais fronha. E nesse garimpo, como vocês podem perceber, tinha bastante fronha, tinha bastante coisas assim de colocar na almofada. A gente tava até comentando entre as garimpeiras que a gente acha, né, que algum hotel faliu e mandou tudo pra lá. E agora, a parte que vocês mais gostam, né? Que depois de andar, caçar bastante, eu pego, sento num cantinho e começo a abrir minha bolsa e mostrar pra vocês, né, os melhores achadinhos ali que eu encontrei nesse dia, nesse garimpo. Eu achei um amorzinho esse vestido, parece um vestido vintage, né, com essa corzinha um pouco cintilante. Essa blusinha também que combina bastante com ele. E essa saia vintage de veludo, muito bonita, um lookinho meio que completo, né. Essa bota da Zara, veste 34, por isso que eu não levei, mas separei aqui pra mostrar pra vocês essa gracinha. E eu separei aqui um terno preto pra mostrar pra vocês, porque eu só consegui pegar um, mas tinha muito desse terno. Provavelmente também era do hotel. E quer ver algo mais aleatório que isso, gente? Guardanapo de doceria, bonitinho. Separei só pra realmente mostrar pra vocês, que gracinha. E para tudo, olha essa calça que linda. Infelizmente o vídeo não consegue mostrar a cor exata dela e o tecido, mas era maravilhosa. Mas era tamanho G, né? E claro que eu não trouxe pra casa, porque apesar de linda, ia ficar ocupando um espaço desnecessário no meu guarda-roupa. E esse sapatinho, gente, da Zara, de veludo fofinho, de menina. Não achei outro pé, com certeza tava no meio dessa muvuca toda junto com alguém. É muito aleatório, né, gente? Até um clipe gigante, um tapa-olho e um esmalte novíssimo. Muito engraçado. Sei nem como não quebrou no meio daquela muvuca toda. Esse vestidinho tinha muita coisinha de rendinho assim, né? Como vocês podem ver, o azulzinho, o branquinho. Uma gracinha. Essa calça, tamanho 12 anos, levei pra minha sobrinha. Ela adorou. Já tá até usando pra ir pra escola. Outro sapatinho bonitinho, né, tanto na cor quanto no estado dele. Essa carteirinha da bagagem também, tava sem carteira, aproveitei pra pegar pra mim, achei bem útil também.
E pra ficar bem lindo em casa na hora de dormir, olha que gracinha, né, essa roupinha de cetim. Tinha muitas calças também nessa modelagem bem bonita, cintura alta, feminina, social, né? Consegui pegar só uma e vi pra minha irmã. E olha isso, gente. Dentro desse potinho tinha essas bolinhas que tinham um cheiro maravilhoso. Esse cintinho também, dupla face, né? Praticamente, dá pra usar combinando com esse vestido. Ficou bem bonito também. E o achado pra mim do dia foi essa blusa maravilhosa. Eu adoro blusa com esses lacinhos assim no pescoço, acho que fica muito romântica. E o que mais tinha nesse garimpo era fronha, muita fronha. E eu sou dona de casa, né, gente? Adoro ter muitas fronhas, ainda mais nude, nessa tonalidade, assim, sem desenho. E tava fazendo fronhas apenas a R$1, então eu levei bastante. Pra finalizar, esse chemisezinho é bonitinho, tamanho MG. Combinando, né, com esse sapato, tentei montar um lookinho pra vocês. E outra blusa pra finalizar que eu achei, só pra mostrar também, não levei. E essa roupinha também de dormir, uma gracinha, de algodão, bem confortável. Uma blusinha estilo vintage, né, com essas florzinhas mais para um cropped. E tinha muitas blusinhas assim, sabe, branquinhas, parecidas com sociais. Mais uma roupinha de dormir. E, gente, olha esse broche de pássaro, tinha esses brincos também. É, de pressão, né? Bem antigo mesmo. Tinha bastante coisas assim, diferentes nesse garimpo de hoje. E pra finalizar o garimpo de hoje, mostrando essas últimas blusinhas pra vocês. Olha que gracinha essa de margarida, bem vintage. Essa daqui também, da Corpo e Alma, né? Acho que nem existe mais essa marca. Tinha bastante lenços assim, desse modelo que está usando, né? Bastante. Bastante estampas também, bem vivas. E esse shortinho mimosinho para dormir. E agora me conta, qual desses garimpos você levaria para casa hoje? E se você ficou curiosa para saber quais foram os meus, me conta aqui nos comentários que no próximo vídeo eu mostro para vocês.